Fala aí galera, beleza? Jordan aqui na novo, seu mesmo, mais um vídeo. E galera, há um mês atrás tivemos aí o especial do NXT In Your House. Especial esse que tem alguns combates, só que na minha opinião, um dos grandes destaques aí foi a conquista da tag Creed Brothers do cinturão de dupla do NXT. E eu vim fazer esse vídeo aqui, galera, porque na minha opinião, isso é uma dupla aí que ela seria aí o novo potencial do NXT atual, a nova tag aí, que seriam os prodígios aí do NXT, já que estamos falando dois caras muito jovens. Tanto o Brutus quanto o Julius, que são os membros dessa dupla, eles têm menos de 30 anos. E são dois caras aí que eles já venceram o título de duplas. E depois de Vartateus aí, já batendo atrás algumas vezes, já lutaram ao lado de tags muito boas, como por exemplo o próprio MSK, a Imperium. E fora que também antes deles serem títulos de duplas, eles também venceram lá o torneio Dusty Rose masculino. E eles foram lá uma dupla que fez grandes combates nesse torneio. E foi uma conquista muito emocionante ali pra eles, porque os caras batalham bastante ali. E já foi ali a primeira conquista de uma tag tão jovem do NXT, antes de chegar a ganhar o título de duplas. E é uma tag que, na minha opinião, ela tem muito potencial aí pra ela ser uma das grandes duplas aí do NXT. E meu caminho ficou muito livre aí pra eles, já que o MSK não existe mais no NXT, até porque um dos membros acabou sendo demitido, então a tag não existe mais. Portanto, sobra basicamente aí eles. Eu acredito que seja aí a melhor tag da NXT atual. E eu acho que a WWE pode muito bem investir neles, já que são dois caras bem jovens. E eu vejo muito potencial neles dois. Lá, a Diamond Mine, na minha opinião, eles eram os únicos ali que eu realmente gostava. Porque o Roderick Strong, desde que entrou ali pra Diamond Mine, eu nunca vi ali potencial nenhum nele. Então, os demais membros ali nunca vi na hype nenhum. Só eles mesmos. Isso desde que eles chegaram ali, desde que eles entraram pra Stable. Ganhou o primeiro combate que eles fizeram. Eu sempre vi ali muito potencial neles. Apesar de pouquíssima gente falou deles ali, mas na minha opinião a tag aí que eu vi muito potencial. Dois caras muito talentosos, que a galera vem de olhar já há um certo tempo. Uma outra pessoa, no caso, né, vem aí comentar a respeito deles, aí do potencial deles. Mas são dois caras aí que vem gerando muito hype aí no NXT. Então eu acho que é uma tag muito potencial. E na minha opinião, não prodígio aí que vem do NXT para ter alto sucesso no main roster. Resta saber se eles realmente terão muito sucesso, porque potencial para isso eles têm. Baixa a WWE buscar eles muito bem, que eles podem acabar se tornando as top duplas aí do NXT, já que eles perderam uma dupla tão boa que foi a MSK. Então poderiam muito apostar neles, porque eu vejo alto potencial nessa dupla. Então é isso, galera. Esse aí foi o vídeo de hoje. Deixe seu like, se inscreva no canal. Até a próxima e fui.